alegria de todos os dias. Seja muito bem-vindo no programa Beleza Permanente de hoje. Nós vamos ter sobrancelha, contorno de olhos, contorno de boca com preenchimento com uma cliente, a Paula, de Campo Bom, certo? Inclusive aqui na Beleza Permanente está numa promoção. Sobrancelha, contorno de olhos e contorno de boca com preenchimento, R$149,90, em 3 vezes, todos os cartões de crédito. Uma mensagem de paz, amor e espiritualidade da Mestra Tala. A Mestra Tala é considerada uma das maiores videntes do mundo, hein, pessoal? Vocês vão ver uma mensagem dela. Receitas com a Beth Lambes, a melhor confeitaria do Rio Grande do Sul é a Lambes, Coronel Borghini 905. A Beth vai fazer uma receita hoje daquelas dos deuses, de comer ajoelhada. E para encerrar o programa, a Super Sofia, a doutora Sofia de Azevedo, uma das melhores em harmonização facial no Rio Grande do Sul, dando dicas de botox, harmonização facial, tudo isso no programa de hoje, que está apenas iniciando. Voltamos, que sucesso o programa, né, Beth? Bom, né? É. E a gente poder fazer parte do dia a dia do cliente é muito bom. E a Beth é boa na cozinha, tudo bom, Beth? Tudo, querido. Me diz uma coisa, o que que é hoje? Hoje nós vamos fazer um lombinho também muito prático de fazer, só leva um tempo no forno, mas o fazer é muito rápido. Então aqui a gente tem a peça de lombinho. Tá. E o que é importante, aqui ele tá bem gelado, que não precisa estar tão gelado, mas nesse caso está gelado. Nós vamos temperá-lo com o limão, tá? Vamos colocar primeiro um suco de um limão. Estamos no inverno aqui no Rio Grande do Sul. Enquanto vai temperando, nós vamos falando ali com a nossa companhia de todos os dias. Aquela promoção do Café Colonial lá. Todos os dias da semana, de segunda a segunda, a 45, com tudo incluído. Suco, chá, café, refri e as delícias. No final são mais de 15 tortas doces, uma melhor que a outra. E uma melhor que a outra mesmo. R$45. E de comer ajoelhado. Tá. Isso é porque ele tá me fazendo, hein? Vocês têm que ir lá e dizer assim, ó, graças a ti. E se a pessoa tá em casa, tu tem teleentrega, né? Tem. Quanto a teleentrega? A gente tem um kit maravilhoso, R$629,90. E 3 pessoas comem tranquilamente. É maravilhoso. Vão 14 embalagens, sendo 7 salgadas e 7 doces. E acompanha o suco ou o refri. É maravilhoso. Ah, super bom. E olha, o que, de comer ajoelhado, que uma coisa é melhor que a outra dela. Mete os eventos aqui. Bah, vale a pena vir tomar o chá e vale a pena fazer o seu aniversário aqui, vale a pena fazer sua formatura, seu casamento. A partir de quanto? Com tudo? Com tudo incluído, agora tu já me fez a fazer 45, né? Então a partir de 45 você tem a opção de vir fazer seu aniversário aqui, fazer tá. Sua festa. E o que que tá incluso? Vamos supor, eu resolvi fazer meu aniversário aqui, eu já fiz vários, sim, mas vamos supor, hoje eu tô de aniversário. Que tá. Tu, quantas carnes, como funciona? Por exemplo, se tu quiser pode ser um jantar. Jantar com coquetel. Então é bem legal, bem interessante. E aí se serve, pode se servir até chopp. Com esse frio até não apetece tanto. Com a bebida inclusa. Com tudo. Tu tem como montar um pacote e a gente não cobra aluguel. Vamos. Então assim, ó, vamos botar o sal. Caprichem um pouco no sal, porque ele tem que penetrar. Então isso é importante. E eu sou contra furar, não furem a peça da carne. Por que, Beth? Porque tu tá tirando a suculência interna. Tanto que o ideal sempre é tu selar a carne para depois botar o sal. Esse seria o ideal. Mas no caso, como nós vamos fazer um tipo molinho para ficar temperado de um dia para o outro, vamos realmente botar o sal agora, botar o limão, vamos botar o suco de bergamota, que é a ideia, é essa, tá? Então é isso aqui. Vamos largar o suco, porque esse suco depois que o lombinho for assado, nós vamos pegar todo esse suco e vamos transformar no molho que nós vamos largar por cima.
Tempera tudo e vai pro forno. Tempera tudo, mas deixe de um dia pro outro. Porque essa marinando. É a tendência. Marinando. De um dia pro e outro. E as fatias de bacon em cima. Isso, porque isso é que vai dar aquele gostinho especial. Então, ele vai ficar de molho. Vocês podem largar o bacon todo ele já, pra ficar marinando junto, tá? Vocês vão ver que eu sou uma cozinheira bem louca, tá? Prática. Não, isso é o que é. Eu acho que a gente tem que botar a intuição. Se tu teve a intuição que tu queria primeiro dar uma selada no lombinho, faça. É sentimento. É usar todos os dons do teu feeling. Tu bota... Ah, mas a receita diz assim. Não, use a sua criatividade. Isso aqui é uma base para poder tu voar. Mas use o teu sentimento. Isso é quanto importante. Tempo de forno? Em torno, depende muito do forno, mas em torno mais ou menos de uns 40 a 1 hora, dependendo do forno. Vai tocar o reloginho e você já vai ver o prato pronto. O que que é esse prato, Beto? Viu só que interessante o final dele. Então, o que que acontece? É muito interessante... Até já tirei até um pedaço dele aqui, cortei no meio. Essa crocância e ao mesmo tempo a umidade que ele fica dentro. Então é muito legal. Tu vai pegar um pedaço e tu vai... Mete qual é o valor de fazer esse prato? Olha, tudo depende do preço do lombinho. Eu tive sorte, eu paguei realmente um preço muito legal. No Zafari, é óbvio, né? Na promoção, tá? Mas vocês podem botar com ou sem pimenta, isso é importante. É apimentado, guri. Ah, mas não é uma delícia com um molho de laranja? Super bom. Mas é apimentado. Mas é bárbaro. Gente, as papilas gustativas ficam batendo palma. E olha a umidade que fica o lombinho. E o bacon, ele se forma... Olha a crocância do bacon. Olha a crocância do bacon. É ou não é? Muito bom. Muito bom. Média de quanto, de novo, que nós gastamos? Nós gastamos uma média de R$18, R$17. Porque o preço do lombinho a gente pagou R$9,80. Então, em cima disso, por isso que a gente faz nessa... Bete, R$20. Vamos arredondar. R$20. Não gasta mais que... Não. Opa, gasta tá mais caindo que isso. Aqui. R$20. Não gasta mais que isso. Um arrozinho tá feito a janta, meu né? Deus o almoço. Do céu, meu Deus do céu. E a gente diz duas pessoas, mas com certeza quatro comem. Come então. Folgado. Faz um arroz, uma boa então, salada. Então, se for pensar por pessoa, tu não gasta mais que R$6. Ah, muito bom. É bárbaro. Nessa economia que tá aí. Qual é a próxima receita agora? Que o pessoal ficar curioso. Vamos fazer uma moussaka. O que é moussaka? Que é uma comida grega. Então tá. É bárbaro. Vamos pro intervalo e já voltamos. Eu já vi tanta coisa nessa vida. Nasci em 1928. Um ano depois, estourou a terrível crise de 29. Só que eu sou gaúcho e não me abalo por qualquer coisa. Eu sigo em frente. Depois veio a Revolução de 30, a Segunda Guerra, dezenas de planos econômicos e 8 moedas diferentes. Ao longo desses 90 anos, eu segui firme na minha missão. Inovar sempre para apoiar o desenvolvimento da nossa gente. Ah, eu já vi tanta coisa nessa vida. E é por isso que eu digo, não existe desafio no mundo capaz de dobrar o povo do Rio Grande. Banrisul, 90 anos de uma grande história. Estamos diante da Mamãe Oxum, a mãe do ouro, a mãe do amor, a mãe da riqueza, da beleza, da alegria. Falar em Mamãe Oxum, a Virgem Imaculada da Conceição, é sentir a energia de vosso coração transbordante de amor e de mel para todos nós. Mamãe Oxum tem como um dos símbolos o leque,
E o leque, quando nós estamos com calor, nós nos abanamos. Na realidade, o leque é para afugentar a inveja, o quebranto, o mal-olhado, a tristeza. Então, vocês peguem o leque e se deem um passe. Que saiam de mim todos os males, todas as tristezas, todas as negatividades, para que eu prossiga cada vez melhor. Esse é o significado do leque. Então, o leque tem força, tem poder, porque ela representa o quê? Um pássaro que fecha e abre as asas, o pavão. Então, com o leque, nós eliminamos todas as tristezas. Tenham muita sorte, muita alegria, muito amor e esperança e um coração repleto de otimismo. Meu telefone é 3258-6345, 3258-6270. Que a Mãe do Ouro esparrame todas as bênçãos sobre vocês, seus lares, filhos, seus animais, a natureza, seus veículos e seus trabalhos. Aí eu, Divina Mãe, te amo. Olá pessoal, que vos fala, Bill de Gramado, tudo bem? Então, galera, vim aqui para avisar para vocês duas coisas. Primeiro que tá frio em Gramado, chegamos no inverno mesmo agora, tá chegando aí. E dentro disso eu gostaria aí também de passar algumas outras novidades para vocês. Nós agora dentro disso vamos fazer situações diferenciadas para você que está assistindo o programa. É isso aí, o meu amigo Felipe junto com a doutora Sofia. Nós estamos aqui agora fazendo essa parceria de que vou sortear no programa deles algumas novidades de Gramado. É isso aí para vocês. Então aguarde novidades e Gramado Cupio, Felipe, doutora Sofia, TV Urbana, tudo a ver. Valeu! Minha companhia de todos os dias. Estamos aqui na TV Urbana, canal 11... NET 55.1 aberto para todo o Rio Grande do Sul. Tudo bom, Paula? Tudo, Felipe. Tá. Sim. A Paula, tu fez a sobrancelha, né? Sim. E o contorno de boca. Miguel, dá para chegar aqui bem pertinho para a gente mostrar. Dá uma erguidinha aqui, ó, Paula, assim, ó. Hoje tu veio pro retoque, né? Sim, o segundo retoque. Segundo retoque. A sobrancelha nós encerramos hoje e a boca tem mais um retoque ainda. O que tu achou do procedimento, Paula? A sobrancelha deu uma excelente erguida, tá, né? Que eu tenho a pálpebra caída, uma delas. E a boca, estamos aguardando o resultado final agora, né? Sim, que deu uma leve preenchida, exato, né? É que a boca, pessoal, precisa às vezes até 3 retoques para pegar direitinho. Isso eu havia te explicado, sim, já na primeira, sim, vez, sim, né? Sim. Estamos numa super promoção de sobrancelha, contorno de olhos, contorno de boca com preenchimento. Está vendo agora uma sobrancelha fio a fio. Sabe quanto? R$149,90 em 3 vezes todos os cartões de crédito. Contorno de boca, contorno de olhos com preenchimento também R$149,90. Nosso fone WhatsApp é 519-9448-3583 ou 3026-3504. Se você é um profissional da beleza, tem uma estética, uma clínica e tem um interesse em fazer um curso de micropigmentação de sobrancelhas, contorno de olhos, contorno de boca, toda semana nós temos turma andando. Toda segunda-feira inicia um curso de sobrancelha, fio a fio, contorno de olhos e contorno de boca com preenchimento. É bom para dar um up na estética, né, Paula? Com certeza, né? Tu trabalha em quê, Paula? O comerciante. É? Uhum. Ah, tu vende... Descartáveis. Descartáveis. Uhum. Tu me falou que tá me deu esses saquinhos aqui, né? Ó, para colocar as agulhas. Bem bom. Qual é o teu telefone lá? É 984-11-1447. Tu vende tudo que é tipo de descartáveis? Sim, sim. O que, uhum, por exemplo, Paula? Só que eu trabalho mais com Vale dos Sinos. Vale dos Sinos. É, é. E tudo que é tipo de descartáveis que possa imaginar, desde o saco de lixo, ao papel higiênico, coisas para mercado, sacolas, uhum, tudo.
E o telefone não para, né? 51994483583. Esse é o fone WhatsApp aqui da Beleza Permanente, que fica na Avenida Benjamin Constante, número 33, bem em frente à Igreja São João. Mas falando de descartáveis, que é o teu ramo, todo o material aqui é descartável. Tu sabe que a gente abre na frente do cliente, ó. Te abre na frente do cliente e vamos, você vai ver o procedimento do contorno de boca da Paula agora sendo feito passo a passo. Aí depois eu vou retocar a sobrancelha dela e depois você já vai ver a Paula pronta, certo? Terminamos a boca da Paula, fizemos o contorno com preenchimento, está vendo imagens agora, a boca sendo feita, se você chegou agora aqui na TV Urbana, nós aqui na Beleza Permanente a gente faz sobrancelha, contorno de olhos e contorno de boca com preenchimento. Olha só essa sobrancelha fio a fio, R$149,90. Paula, dói a boca? Olha... muito pouco. Tu tem mãos de fada, né? Tu acha? Ah, com certeza. O pessoal acha com a mão meio pesada. É que boca é uma coisa assim, fora ser mucosa, tende a doer mais, né? É, ela é um pouco mais dolorida, mas vale a pena, né? É. Olha, depois eu vou te mostrar, a gente vai sentar e conversar, vou mostrar a boca pronta. Tu tem olhos também, né? Tenho. Teu olho também tá perfeito. Bom, agora nós vamos para o segundo procedimento da Paula hoje, que é o retoque da sobrancelha. Então, é agulhas diferentes. A boca é feita com uma maquininha, você está vendo imagens aí, um dermógrafo, e a sobrancelha microblend é feita com essa agulha aqui, que é descartável. O material todo é descartável, aberto na frente da cliente. Inclusive, a cliente leva a sua agulha para casa, quando volta, eu botar a agulha nova, tudo dentro dos conformes, né, Paula? Com certeza. Tu que é cliente, tu sabe disso. E a sobrancelha está R$149,90 com retoque. Tá super bom o preço, né? Tá ótimo. Qual é a média de preço por aí? Tu sabe que eu não faço pesquisa de mercado. Em torno de R$300, R$350. É? Uhum. É esse o valor. Eu não faço muito pesquisa de mercado. Uhum. Então, assim, sempre... A sobrancelha, a né? Sobrancelha, a boca é mais cara. Mais, é a boca está em torno de R$500. É, R$500, né? É que a boca precisa mais retoque, né? R$149,90. Sobrancelha, olha só, sobrancelha fio a fio. Contorno de olhos. Você está vendo agora eu fazer um olho, fazendo um olho. O olho fica bonito também, né, Paula? E contorno de boca com preenchimento. Agora nós vamos no procedimento da sobrancelha fio a fio. Da Paula, e o WhatsApp não para, mande seu WhatsApp 51994483583. Voltamos com o procedimento da Paula, todo pronto. Deixa eu desligar aqui o capacete. Tá, Paula, o que tu achou? A Paula fez sobrancelha, olha ali pra câmera. Sobrancelha, contorno de boca, com preenchimento. E a Paula fez os olhos comigo faz uns 5 anos, né, Paula? Isso. Uhum. Miguel, bem pertinho aqui o olho da Paula, como dura olhos, né, Paula? Muito. Tu sabe que esse teu olho vai durar mais uns 5, né? Agora, na próxima vez que tu vier pra terminar a boca, nós vamos dar um piquezinho aqui nele, ó. Bem aqui, ó, que, pra dar uma erguidinha no olhar. Tu não fez blefe ainda. Não. Que idade tu tem, Paula? 55. Minha idade. Uhum. Tu tá bem, né? Super bem, tu é de Novo Hamburgo, né? Campo Bom. Uhum. Eu tinha um aluno de Campo Bom que o pai dele vendia balas lá. Eu acho que eu já te falei isso, não, né? Não, não comentou. Umas balas de...
gengibre, alguma coisa assim, uma fábrica lá. Então, assim, ó, se você tem interesse em fazer um curso de micropigmentação capilar que abrange sobrancelha, contorno de olhos e contorno de boca, a gente dá curso aqui. Se você está falando, nos vendo em qualquer parte do Rio Grande do Sul, inclusive a gente tem hospedagem aqui. Eu tenho um flat para hospedar os alunos que vêm do interior. Bacana, isso é muito bom. É, um flat com ar-condicionado, tudo bem bom. 51-3026-3504 ou 994-48-3583. Se você quiser fazer o seu procedimento sobrancelha, contorno de olhos e contorno de boca com preenchimento, apenas R$ 149,90 cada. Paula, agora é bem sincera, dói? Suportável. Então fica bonita. É, né? A boca é mais complicadinha. É mais complicada, né? Mas vale muito a pena. Mas olha só a diferença da Paula. Revitaliza. Uhum. Tu sabe que é bom da maquiagem permanente, é que agora é inverno aqui no sul, mas na época de praia, tu vai pra piscina, vai pra praia, tu sempre maquiagem. Com aquele olhar maquiado, saudável, né? E depois dos 50 precisa, né? Com certeza. Então, assim, ó, pessoal, 51-3026-3504 ou 994-48-3583. O 994-48-3583 é o nosso WhatsApp, você manda o WhatsApp. A Beleza Permanente é em Porto Alegre, Avenida Benjamin Constante, número 33, em frente à Igreja São João, ao lado do Zafari Bourbon da SUS Brasil. Tu é cliente Zafari também, né? Com certeza. Todo mundo é cliente Zafari, com certeza, né? Zafari Bourbon, onde economizar é comprar bem. Paula, obrigado. Obrigada. Obrigado mesmo. Super indico. Tudo descartável, né? Tu tá aí com a tua agulha. Está na bolsa. Tá na bolsa, ela leva as agulhas que o pessoal, sabe que o pessoal... Hoje em dia eu tenho medo que não sejam descartáveis as coisas, tu acredita? É, mas aqui tu abre na nossa frente, a gente leva. E ela trabalha com descartável também, né, Paula? É. Beleza Permanente, diariamente às 18 horas aqui na TVU, a nova TV do Rio Grande. Nós vamos dar um rápido intervalo comercial. Voltamos do breve intervalo comercial. Sofia, me diz uma coisa. Vamos pegar no telefone, 3026-3504, 994-48-3583. Pegaram o telefone? Tá. Então agora tu me fala, nós estamos vendo essa senhora, o antes e depois do full face. Como é que a gente consegue essa maravilha, Sofia? Então, Felipe, o full face é uma combinação de técnicas que a gente faz pra gente ter um resultado harmônico de toda a face, né, da paciente. A gente associa a técnica do Botox, que a gente testa, faz glabela, pés de galinha. Testa, glabela e pés de galinha nas rugas. Glabela é entre as sobrancelhas. Tu acredita, Sofia, que o pessoal manda um monte de WhatsApp perguntando onde é que é? O que que é glabela? A glabela é essa região aqui, Felipe. Entre as sobrancelhas. Tá. Pés de galinha embaixo dos olhos. É Botox. E a parte inferior do nariz pra baixo? Do nariz pra baixo. Então a gente faz a harmonização com ácido hialurônico. Em que a gente vai preencher os sulcos, né? Tá. Principalmente o bigode chinês, a ruga de marionete. A marionete é aquela caidinha da boca. E isto fazemos também para quem gosta, o preenchimento labial. E não só para quem quer a volumização dos lábios, né, Felipe? Eu tenho escutado muitos relatos, assim, de pessoas de mais idade, 50, 60 anos, que estão em cima do lábio mais craquelado, que a gente chama dos códigos de barra. Tem então, um nome técnico disso? Não, são os códigos de barra, é o nome que a gente utiliza usualmente, né? São as ruguinhas em cima do lábio. Então a gente faz um contorno labial com ácido hialurônico e estica aquela pelezinha. A cliente pode vir aqui fazer contigo só os lábios? Pode. Tem. Você está vendo os lábios agora antes e depois, tirar aquele famoso corte de barra, né? Exatamente, ou para volumizar, enfim. Além desses procedimentos que a gente faz dentro da harmonização facial, Felipe, a gente trabalha também com rinomodelação, que é para tirar aquele ossinho, né, do nariz. A gente não tira o ossinho, na verdade, a gente disfarça. Olha só o antes e o depois da rinomodelação. A partir de R$ 1.200 em 10 vezes, todos os cartões de crédito, você livre daquele nariz de tucano. E outra coisa, não precisa mais entrar em cirurgia. Ah, perfeito. Quanto tempo leva para fazer uma rinomodelação? 30, 40 minutos. Quer dizer assim, a pessoa pode ligar, vir fazer horário meio-dia e voltar a trabalhar. Exatamente. Tá, Sofia, vamos para assim, ó. Aquela nossa companhiazinha que está sentadinha ali no sofá, seja muito bem-vindo, você está no programa Beleza Permanente. Todos os dias, diariamente, às 18 horas,
canal 11 da NET 55.1 aberto. Que agora nós estamos na TV Gramado também com o Pio, né? É verdade. Bem legal, Pio. Você vai ver o comercialzinho do Pio da TV Gramado. Todos os programas agora, nós estamos também na TV Gramado, para toda a Serra Gaúcha, e o Pio vai dar notícias de Gramado e a Serra Gaúcha, como é bonita a serra, né? Linda, né, Felipe? E se você, da Serra Gaúcha, qualquer parte do Rio Grande do Sul, quer vir fazer sua harmonização facial com a doutora Sofia de Azevedo, que é uma das melhores do Rio Grande do Sul, e quer dar um passeio aqui em Porto Alegre, nós temos hospedagem com café da manhã, hospedagem é gratuita. Agora pode juntar duas, três e vir, né, Sofia? É verdade. Vamos falar um pouquinho sobre o preenchimento de olheiras também, Felipe? Vamos, já estão vendo imagens ali, o antes e o depois das minhas olheiras. Por R$ 999,00 em 10 vezes, todos os cartões de crédito. Como ficou bom, né? Fica muito bom, né, Felipe? Rejuvenesce muito o paciente, tira aquele ar de cansaço, né? Então, um dos preenchimentos também feitos com ácido hialurônico. O que é o ácido hialurônico? Ele é uma molécula sintetizada, né? Mas que é igualzinha à nova presente no nosso organismo. Então, não precisa ter medo nenhum do procedimento. Não, praticamente sem risco algum, né? Não dá rejeição, muito poucos casos de alergia. Então, não tem risco, né, Felipe? Então, olha só o meu antes e depois das olheiras. Olhou? Ficou perfeito, né? R$ 999,00 em até 10 vezes, todos os cartões de crédito. Obrigado, Sofia. E amanhã a gente se encontra no mesmo horário, às 18 horas, aqui na TVU, a nova TV do Rio Grande. O endereço da doutora Sofia, Avenida Benjamin Constante, número 29, em frente à Igreja São João, próximo ao lado do Zafre Bourbon, onde economizar é comprar bem.